Carolina, Carolina, Lara, chama Murilo. Oi, já estamos aqui. Todo mundo bonitinho, Natália, Vivi, só temos esses dois hoje. Natália, Vivian. Ó, pode abrir a boquinha para responder, para tirar dúvida, para perguntar, para a gente interagir, tá? Vamos fazer nossa aula ficar bem interativa, para ficar mais interessante, porque senão só eu falando. Vai ficar uma coisa sem graça, né? Então, eu quero vocês, só estou vendo duas, hein? Natália e Vívia. Ah, Mariana também está aí. Tá, então, eu já vou aqui. Qualquer coisa, ó, vai no chat, me pergunta, tá? Já vou colocar nosso slide aqui para gente começar, tá? Deixa eu ver. Isso. Mas nós não vamos começar por aqui, não, tá? A gente vai terminar a crase, porque eu vi que o nosso outro assunto é o pronome, não é conjunção, e ela é muito necessária mesmo, porque a gente precisa dela lá na redação também. Então, por isso que eu quero terminar a crase hoje, tá bom? Então, veja bem, gente, a gente parou aqui. Casos em que sempre ocorre crase, né? Na indicação de horas, de qualquer forma. Aqui, por exemplo, a gente viu que tem uma, e aí você pode ficar na dúvida, mas uma é, antes de uma não se usa crase, mas aqui é porque uma está indicando outra, né? Agora, veja bem, eu até vi esses dias um cartaz. Um outdoor, estava escrito, né? De 20 a 30. Então, vamos fazer de conta. As comemorações sobre o Dia das Mães vão acontecer no período de 8 a 10 de maio. Vai ter crase? Não tem. Eu vi em algum lugar uma placa assim, com esse negócio de data, com crase. Não tem. Só o numeral, cardinal, somente se indicar horas. Se for indicando outra coisa, igual data, entre período, né, de 20 a 30, de 27 a 30, não tem crase, tá bom? E aí, casos. Ah, também, antes de falar, já falamos disso semana passada. Ah, tá. Aqui é nas locuções adverbiais, é de tempo, de modo, que nós falamos também. Sempre saio à noite, ele estava à esquerda da minha casa. Ele estava à frente do meu jardim. Então, aí tem, gosto de tudo às claras. Ele sempre faz tudo às escondidas. Fiz compras à vista. E eu lembro que a gente falou que a prazo não tem, porque a palavra masculina. Então, aqui, ó, ando à procura de um amigo. Por que que eu coloquei isso daqui, à procura? Porque tem gente que confunde se procura com verbo. Mas ele não é verbo. Aqui é como se ele fosse um substantivo, como se a gente falasse assim, ó. A procura foi longa, tá? Ando na procura, tá vendo? Eu posso substituir esse a aqui por na. E sempre que eu puder substituir o a por na, esse a será craseado, né? Então, ando na procura de um amigo. Então, a procura craseado. Ele colocou-se à frente da situação, colocou-se na frente da situação, tá?
Ó, vocês usam lá na redação que eu já vi. A medida. Se eu não colocar essa frase aqui, vai ficar como se medida fosse tamanho. Tá? A medida da mesa era de 2 metros. A medida da casa era de 15 metros, tá vendo? Então, ó, quando eu quero dar essa ideia de proporcionalidade, então eu sou obrigada. À medida que caminhava, à medida que as pesquisas avançam, mais tranquila a população vai ficando, tá vendo? À medida que, a proporção que, sempre craseado, tá? Então, se vocês colocarem lá, à medida que as situações vão sendo resolvidas, menos preocupação tem causado ao povo. Então, sempre com crase. Aí eu terminei aqui, que lembra que eu coloquei para na pelada? Toda vez que você puder substituir o A por para, tem que ser para A, não pode ser só para, não. Se for só para, não tem crase. Agora, para A tem, na tem, pela tem e o da tem. Então, toda vez que você puder substituir por para, na. Para, na, pela, tá? Lembra, para, Ana, pelada. Aí você já lembra da sigla, para, Ana, pelada. Você não vai se esquecer, tá? Agora o pronome, gente. Pronome, aí a gente fala, ah, os pronomes não aceitam crase. Mas os pronomes demonstrativos, quais? Aquele, aquela e aquilo. Você tá vendo? Você vai falar assim, ué, mas aquele não é um pronome... É, masculino? É, mas ele admite crase. Aquela, não é pronome? É, aquilo, então, mas eles admitem crase. Então, nós teríamos uma regra gramatical, né, que eu iria te dizer. Ah, porque o verbo ou o nome pede a preposição e o substantivo vai me pedir aceita um pronome. Aí você vai ficar naquela confusão. Eu me lembro que uma vez eu perguntei para o meu professor na faculdade. Meu professor, quando que o aquele é craseado? Ele falou para mim, ah, sempre que eu senti necessidade. Mas eu nunca sentia necessidade, então eu nunca colocava crase. Então, uma regra prática para vocês. Toda vez você vai substituir o pronome aquele ou aquela pela palavra esse, essa, do jeito que você quiser. Ah, não vai nem lembrar da regra do pronome demonstrativo, não. É a palavra essa. Esta, este e isto. Pega essas três palavras. Se você substituir o aquela pelo esta e antes do aquela, desculpa, antes do esta couber o a, é porque o aquela será craseado. Se não couber o a, não será craseado. Então, olha só, eu falo bem assim, quero falar àquela pessoa, quero falar a esta pessoa. Tá vendo? Eu falei, quero falar a esta pessoa. Eu coloquei o a esta, tá vendo? O azinho apareceu. Então, se o a apareceu, significa que o aquela será craseado. Se eu dissesse assim, ó, visitei aquela pessoa. Aí, vai lá, Isabela, ou Letícia, ou a Bíblia, ou a Natália, fala para mim, visitei aquela pessoa. Vocês acham que tem crase ou não tem crase? Isabela, fala para mim. Ó, estou esperando uma resposta. Esses microfones estão ligados? Ah, dá uma resposta para mim, gente, para a gente poder saber. Visitei aquela pessoa. O que vocês acham? Quem é que vai ser o corajoso que vai falar? Ó,
quando vocês falam, fica melhor. E meu, porque dá um tchauzinho aí para eu também saber se vocês estão me ouvindo. Dá um tchauzinho, um oi. Acho que nesse caso não tem, não. Graças a Deus, Marcos, que você falou. Marcos, nesse caso não tem, né? Ai, que bom. Ai, eu fico feliz quando vocês falam. Ó, visitei aquela pessoa. Realmente, não tem, porque eu falaria, visitei esta, não é? Eu falaria, esta pessoa. Não teria o A na frente. Então, quando eu não coloco esse A, é porque não tem crase. Muito bem, tá? Se não couber o A, sem crase. Então, tudo bem, gente? Se alguém ficar na dúvida, fala para mim. O que? Antes do que, também tem crase. Tem gente que nem sabe disso, né? Vai lá para a faculdade, estou falando que eu trabalhei 27 anos na faculdade e tinha aluno, mesmo curso de letras, que antigamente tinha letras, falava, não, nunca vi falar que antes do que. Claro que já vi, é porque ele esquece, né? Mas quando que antes do que eu vou colocar o acento indicativo da crase? Toda vez que antes do que, é claro que virá um A, né? A que. Se antes desse que couber ao que, você vai usar crase. Se couber o que, sem crase. Então, por exemplo, essa blusa é igual a que comprei. Se eu colocar um pontinho aqui, né? Se eu substituísse blusa, aí, ó, eu gosto muito, gente, muito dessa prática de substituir a palavra feminina por uma masculina. Quando eu estou corrigindo as redações de vocês, é o que eu faço. Eu olho ali, assim, automaticamente, eu substituo a blusa, por quê? Por eu falar masculina, boné, carro, mercado, qualquer palavra. Então, eu vou colocar, ó, esse boné é igual ao que comprei. Tá vendo, ó? Esse boné é igual ao que comprei. Quando eu substituir blusa por boné, aí vocês viram que lá no antes do que veio o ao. Se veio o ao, significa que esse A é a preposição e esse O é o artigo. Então, significa que aqui eu tenho uma preposição e um artigo. Então, aqui eu também tenho de ter o A, né? Preposição e o A, artigo, que aí na escrita vai ser o A craseado. Então, quando vocês tiverem dúvida, façam isso. Ah, esta casa é semelhante à que eu moro. Esta casa é semelhante à que eu moro. Aí eu fico, gente, esta casa é semelhante à que eu moro. Esse A tem crase ou não tem? A crise pela qual se passa o mundo agora é semelhante à que ocorreu em 1930. De conta, né? Que a gente sabe que não é. Mas vamos lá. A crise do coronavírus é semelhante à que ocorreu em 1930 com a gripe asiática. É semelhante à que ocorreu. Esse A é craseado ou não é craseado? Então, tá. Falei, a crise que está acontecendo agora é semelhante a que aconteceu. Aí, crise, eu vou colocar o quê? Que palavra eu poderia falar? Qualquer uma, não precisa ficar procurando, não. Coloca lá, esse mercado que está acontecendo agora é semelhante ao que aconteceu em 1930. Tá vendo? Coube, então você substitui. Mais uma coisa, quando eu estudava, eu ficava doida, porque a professora falava que tinha que ser uma palavra oposta. Uma palavra antônima, aí eu nunca achava essa palavra antônima, não precisa ser. Qualquer palavra, você viu? Eu coloquei mercado. Esse mercado é igual ao que comprei. Esse boné é semelhante
ao que aconteceu em 1930. Então, cabendo ao crase lá. Bom? Bom, então, o qual, a mesma coisa. O qual, quando você puder substituir o qual por ao qual, vai correr crase. Então, ó, deixa eu ver se tem um exemplo. Aqui. A professora a qual devo meu aprendizado já chegou. Então, eu diria, o professor ao qual devo meu aprendizado. As amigas quais ele dedicou a homenagem não chegaram. É, os homens aos quais, os carros aos quais, tá vendo? Então, é só você fazer substituição por uma palavra masculina. Se na masculina aparecer ao, é porque a feminina tem crase, tá? Então, é só pra gente fechar aqui, ó. Fui àquele restaurante, revisando, né? Fui àquele restaurante. Fui a este restaurante. A cidade a qual nos referimos fica onde? Vou colocar o bairro. O bairro ao qual nos referimos. Esta caneta é semelhante à que comprei. Este lápis é semelhante ao que comprei. Tá vendo? Prefiro a tela da direita à da esquerda. Então, prefiro o lápis da direita ao da esquerda. Então, vamos lá. Ah, você fala, tá, eu sei lá quando que eu vou usar crase e quando vou. Você sabe muito bem quando que é artigo, né? Ah, acompanhar um substantivo, tudo bem, né? É um artigo. Mas existem situações, então, aqui, toda vez que você colocar o A antes do que, agora você vai parar e vai dar uma pensadinha. Colocou o A antes do qual, você vai parar e vai pensar, vai substituir rapidamente. A gente faz tão rápido, ó. Prefiro a tela da direita ou da esquerda. Prefiro o carro da direita ou da esquerda. Prefiro o lápis, tá vendo? Substitua por qualquer palavra. Coube ao, porque um azinho antes de uma preposição aqui não é normal. Porque se fosse um substantivo, tudo bem. Mas um a antes de um da, eu vou ter que parar e vou dar uma pensadinha, tá? Agora nós vamos fazer algumas questões rápidas e eu quero vocês pensando e respondendo. Pode ser errada, mas eu quero que você me responda para ver se você vai acertar ou não. Vou te dar um minuto. Ó, ainda mais que esse ano, gente, com, do jeito que tá, né, estão as escolas, tal, no Brasil inteiro, de repente eles mudam até o formato do Enem. Já era uma proposta que a gente já estava pensando, né, nessa mudança. Agora, então, pode ser até que eles mudem. Então, vamos pensar, né, que pode acontecer isso. E aí, vamos nos preparar. Ó, opção que preenche corretamente as lacunas. Qual é? O gerente dirigiu-se à sua sala e pôs-se a falar a todas as pessoas convocadas. Qual a alternativa, Marco? Se tiver errada, não tem problema que a gente corrige juntinho e eu explico. Isabela? Letícia, que está no iPhone aí, vamos lá. Imagina, e a Natália, que apareceu esse mil, deixa eu ver aqui. Cadê? Ué? Ninguém? Marcos? Era a A, todas com crase? Então, não. Cadê aqui, né? É. Vamos ver, Marcos? Falei, Marcos, porque ele respondeu. Tá, gente? O gerente dirigiu-se à sua sala. Pode ser o A craseado, porque o pronome possessivo é facultativo, né? Eu posso ou não usar. Mas se eu posso, então poderia ser. E pôs-se a falar. Marcos, falar pertence a que classe gramatical? Substantivo, artigo, numeral, pronome, verbo, advérbio, preposição, é o quê? Verbo. Verbo. E antes de verbo, eu posso usar o artigo? Eu uso o artigo, Marcos? Eu não uso. No artigo, só, ó, artigo
a palavra que acompanha o substantivo. Tá vendo? Então, aqui, ó, possa falar. Falar aqui é verbo. Então, eu não posso usar a crase porque é verbo. Tá vendo? Então, já descarto a letra A. Descarto a letra B também. Vamos ver a letra C. Eu posso usar, não é? Porque é facultativo. A falar, e não pode ter crase. Então, pode ser a letra A. Pode ser essa daqui. Então, é somente a preposição. Fosse aqui, a falar. Então, sem a crase. A todas as pessoas. Como todas. Ó, todas. Além de ser um pronome indefinido, que não admite crase, eu teria mais um motivo. Toda está no plural e não tenho nenhum A aqui no plural, tá vendo? Se eu não tenho nenhum A no plural, eu não poderia usar crase nele. Quando eu tiver uma palavra no plural e o A no singular, não tem crase. Então, eu poderia ficar... É a letra C. Tá? Alguém ficou na dúvida? Então, vamos para a próxima. Qualquer coisa me fala. Assinale a alternativa que preenche corretamente as lacunas do texto ao lado. Recorreu à irmã. Faça substituição pela palavra masculina logo. Recorreu, assim que eu faço, ó, recorreu à irmã. Recorreu ao irmão e a ela, e a ele. Se apegou como a uma tábua de salvação. Então, recorreu à irmã. Eu falo recorreu ao irmão. Então, o primeiro A tem crase. Então, eu teria a letra A, B, D. Bom, a letra C eu descartaria, né? Porque eu sou obrigada a colocar na primeira. E, recorreu à irmã e a ela. Primeiro que os pronomes pessoais, caso reto, não admitem crase. E segunda, se eu substituísse por ele, e recorreu a ele, e recorreu a João, e recorreu a Pedro, tá vendo? Então, eu não tenho crase aqui. Então, eu vou ficar com a letra B e D. É B e E, né? Veio. Aí, e se apegou como a uma tábua de salvação. Esse uma aqui é artigo, né? Então, a uma, qualquer tábua de salvação. Então, nós teríamos o primeiro com crase, os dois últimos sem. Então, seria a letra E, tá? Só para ir treinando. Sentou-se a máquina e pôs-se a escrever uma a uma das páginas. Agora eu quero a resposta, que essa é pequenininha. Letra. Marcos, você é o corajoso. Oi, Isabela. Fala aí, Isabela. Olha, eu tô achando que esse povo tá ligando aqui, tá, ó, indo embora, jantar, tomar café, caminhar. Não deve estar aqui perto de nós, não. Marcos, fala. D de dado? Muito bem. Sentou-se na máquina, não é? Eu poderia falar assim. E pôs-se a reescrever verbo, uma a uma, palavra repetida. Muito bem, Marco. Gostei. E agora uma das três Gran Rio, né? Assinale a alternativa em que o A ou as está mal empregado. Está incorreto, né? Amores, ó. Alguém aí já vai pensando para falar. Poxa, meninas, só o menino falando? Vamos lá. Amores à vista. Referi-me às 100 razões do amor.
desobedeci às limitações sentimentais. Estava meu coração à mercê das paixões. Submeteram o amor a provações difíceis. Qual é? E aí? Então, vamos lá. Amores à vista. Modo, né? Uma disjunta adverbial de modo. Então, vista é uma palavra feminina. Nas locuções adverbiais de modo, tem crase. Tá certo. Referi-me a 100 razões do amor. Referi-me aos 100 contos de réis. Tá vendo? Aos 100 aqui, mesmo que seja não seja numeral, mas referi-me a 100. Eu acho que esse aspecto está errado. Eu peguei essa frase, eu vou, mesmo que lá esteja assim, eu vou colocar aqui. Esse sem razão, quer dizer, não tem razão, ele está sem. Eu acho que esse sem aqui é assim mesmo, quer dizer, o amor não tem razão, né? Então, referi-me às 100 razões do amor. Bom, se fosse numeral ou se não for, não tem, ela tem crase, porque referi-me a quê, né? Então, tem a crase, tá certo. Desobedeci às limitações sentimentais, desobedeci aos limites do amor. Então, aos limites. Estava meu coração à mercê das paixões. Tá vendo? Adjunta uma locução adverbial de lugar, né? Ele estava à mercê da sociedade. Então, é o lugar em que ele estava. Tá certo? Submeteram o amor a provações difíceis. Ó, provações está no plural. E o a está no singular. Toda vez que você puser uma palavra no plural, o A que antecede não pode ter crase. Então, a que está errada é a letra E. Tá? Alguma dúvida, pode falar. Deixa eu ver, acho que só tem mais duas. Ó, assinalar a alternativa que preenche corretamente as lacunas das seguintes orações. Ó, preciso falar a cerca de 3 mil operários. Que palavrinha daquela paranapelada você colocaria aqui, Marcos? Fala para mim, você fala rápido aí. Preciso falar a cerca de 3 mil operários. Como eu falaria? No paranapelada, você substituiria por quê aí? Para. Para, muito bem. Não daria para colocar para, viu? Eu queria chegar num exemplo assim para vocês perceberem o que eu estou falando. Ó, preciso falar para cerca de 3 mil operários. Muito bem. Então, quando eu substituo só para, não posso colocar crase, tá? Daqui a alguns anos, tudo estará mudado. Ah, inclusive eu vi uma redação essa semana corrigida, escrito esse negócio errado aí. Ah, daqui a alguns anos. Tempo futuro. Tempo futuro é sem H, tá? Foi isso que eu vi. Tempo futuro é sem H. E tempo passado, tipo assim, há alguns anos tudo estava mudado. Há alguns anos tudo estava. Estava é passado, aí é com H. Mas daqui a alguns anos é futuro, então é sem H. Há dias está desaparecido. Vindos dos locais distantes, todos chegaram a tempo à reunião. Vamos completar? Então, como o Marco disse, para, vai ser o A. Né? Sem crase, só se fosse para A. Daqui a alguns anos,
daqui a alguns dias. Ó, tá vendo? Dias, anos, palavra masculina aqui, nós não vamos usar. Então, aqui. Vamos ver qual que nós já temos. Aqui, né? Há dias está desaparecido. Tempo passado, então A com H, né? Há dias está desaparecido. Já temos a resposta? Deixa eu ver, hein? Já, né? A letra A. Vindo, vindo de locais distantes, todos chegaram a tempo. Por que não tem? Porque tempo é uma palavra masculina. Chegaram a tempo. Ai, Marcos, ó. Para a reunião. Tá vendo? Aqui eu falaria para a reunião. Então, se eu falaria para a reunião, o A é com H. Meninos, Isabela, a Letícia, a... Eu vi outra aí, quem foi? Que eu vi aí também, então vocês estão vendo? A diferença, aqui deu para e aqui deu para A. Tá? Então, por isso que aqui não teve crase, aqui embaixo teve. Então, é a letra A, né? Aí, vamos fazer mais uma e a gente fala. Eu quero ir lá na redação. Bom, refiro-me a atitudes. Com crase ou sem crase? Agora só vai falando para mim. Com crase ou sem crase? A atitudes. Com ou sem? Letícia, dá um sinalzinho aí, Letícia. Isabela? Então fala, Marcos, com crase ou sem crase? Com. Então vamos falar para mim. Ah, tá, todos os as aqui, se eu colocar as, então eu vou colocar com crase. Se eu colocar sem o S, eu vou colocar sem crase, não é assim? Porque a atitude está no plural. Então, se eu colocar, refiro-me às atitudes de adultos, que na verdade levam as moças à rebeldia insensata. Então, deixem ver que eu acho que eu já sei. Aqui não vai... Ah, pode ser as. Então, vamos lá. As craseado, né? Eu diria assim, ó. Refiro-me aos atos, né? Aos comportamentos, aos homens, tá vendo? Então, se dá aos, esse as é craseado. Que, na verdade, levam as moças à rebeldia, para a rebeldia, viu? Para a rebeldia insensata. E há uma fuga insensata. Agora eu quero saber, aqui tem crase ou não tem crase? Não. Não, por que não, Marcos? Fala para mim, eu quero saber por quê. Não tem mesmo não, mas por quê? Porque do uma. Muito bem, Marcos. É isso que eu quero que vocês saibam. Porque quando você sabe um pouco da regra, aí você sabe como usar. Porque se você for só no chute, né? Aí a gente acaba errando. Então, aqui eu substituí por uma palavra masculina, refiro-me aos homens, aos trabalhos, aos mercados, aos cargos. Então, eu sei por isso. Soube aos é porque me pede preposição em artigo. Levam as moças à rebeldia, levam as moças ao trabalho, para a rebeldia. E aqui cada uma, muito bem. Então, seria a letra C, né? Deixa eu pegar uma aqui do Ita. Ita. Vamos lá. Olha, eu mandei esse material para vocês, não sei se vocês viram. Então, olha só. Dadas as informações, tudo correu às mil maravilhas. Às mil maravilhas. Caminhamos rente à parede. Caminhamos rente e parede. Ele jamais foi a festas. Então, devagarinho, tudo ocorreu às mil maravilhas. Eu poderia, usando para na pelada, eu poderia dizer tudo correu
tudo correu nas mil maravilhas, tá vendo? Então, se eu posso falar nas, significa para, na. Então, se posso dizer por na, eu já sei que aqui eu vou usar a classe. Caminhamos rente à parede, caminhamos rente ao mercado, ao carro, daria ao. Então, aqui também tem crase. Então, tudo correu às mil maravilhas, nas mil maravilhas com crase. Com crase. Ele jamais foi a festas. Foi uma questão dessa que errei no concurso. Tá vendo? Eu não enxerguei que esse a aqui estava no singular e festa estava no plural. Então, se a está no singular e festa está no plural, eu não posso usar. Então, qual a alternativa? Apenas na situação 1, não. Apenas na 2, não. Apenas na 1 e 2. Né? Então, seria a letra C. Tá vendo que o item não é nem tão difícil. E agora, eu vou falar um pouquinho disso aqui. Aí vocês fazem a coisa em casa, eu até dou o gabarito. Ah, não, só para ver uma diferença, porque se você errar uma crase, o que, que pode acontecer? Olha só. Ela cheirava a flor de romance. Só vou comentar as duas frases. Ela cheirava a flor de romance. Ela cheirava a flor de romance. A diferença está aqui, ó, na crase. Tá vendo? Ela cheirava a flor de romance. Ela cheirava a flor de romance. Porque também, gente, pelo amor de Deus, na hora que vocês estiverem lendo, não fala a, não, tá? É, fala normal. Ela cheirava a flor de romance. Porque se eu falar a, é feio. Considerando o uso da crase, é correto afirmar. As duas frases estão escritas adequadamente, dependendo de um contexto. Então, agora. B. As duas frases são ambíguas em qualquer contexto. Tem nada de ambiguidade aqui, elas estão muito claras. A primeira frase significa que alguém exalava o perfume da flor de romã. Ela cheirava, exalava, né? Cheirava. Não é isso. A segunda frase significa que alguém tem o perfume da flor. Mentira, ela não tem o perfume da flor. Ela cheirava o perfume da flor. O A da segunda frase deveria conter o acento da crase. Não, porque quem cheira, cheira alguma coisa. Eu cheirei o cravo, eu cheirei o perfume, tá vendo? Então, não tem. Então, a letra A é que está correta, porque, ó, as duas estão escritas correta, adequadamente, dependendo de um contexto. Então, aqui, ó, ela cheirava a flor, significa que ela tinha o cheiro dela, né? Gente, tô falando flor, é romã. O cheiro dela era um cheiro de romã. É igual a nossa, você me está cheirando a cebola. É o que a gente mais fala. Nossa, você estava cheirando a cebola. Então, cheirando a cebola, teria crase, porque o seu cheiro era um cheiro de cebola. Vendo? Então, aqui, ela tinha o cheiro de flor de romã. Aqui, ela estava cheirando, ó, colocando aqui no nariz e cheirando a flor do romã. Viu a diferença? Então, quando vocês não colocam um acento ou colocam errado, você altera o sentido da frase. É igual se eu falar assim, ó, escrevo a Machado de Assis. Sem a crase, é como se você estivesse escrevendo para ele. Com a crase, é como se você estivesse escrevendo ao estilo dele. Tá? Bom, então vamos lá, gente. Redação. Olha só, eu peguei aquele mesmo modelo, dei uma mexida aqui. Mas por quê? Porque tem gente que está escrevendo direitinho. E aí, mas só que não está sabendo fazer. Porque não basta você citar. Na aula que vem eu vou trazer outros inícios de redação, outras redações, para você, para a gente bater bem nisso. Não basta você citar um filósofo, citar um,
um antropólogo, citar um escritor, citar um poeta, mas se você não fizer a ligação com ele. Então, aqui, ó, olha só, eu vou dar um exemplo diferente aqui. Na mitologia grega, a gente já sabe disso daqui, mas eu só vou ler rápido, porque você não precisa escrever tudo, você pode parafrasear, né? Sísifo foi condenado por Zeus a rolar uma enorme pedra morro acima eternamente. Quer dizer, era um trabalho árduo, que ele não desistia, ele fazia todo dia, ele tentava, tentava. Só pra, porque a gente tem que entender o que a frase quer dizer para ver se ela encaixa naquilo que eu quero. Tá vendo? Então, significa que era um trabalho que ele fazia constantemente, era uma luta constante. Todos os dias, Sísifo atingia o topo do rochedo, contudo era vencido pela exaustão, assim a pedra rolava base. Então, significa que ele tentava, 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 mas ele não conseguia chegar ao objetivo dele. Ele não desistia, mas ele não chegava lá. Agora, odiernamente, ou atualmente, ou na atualidade, ou na modernidade, o que você quiser, né? Odiernamente significa todos os dias, atualmente, hoje em dia, né? Então, mas hoje em dia fica feio, né? Odiernamente, esse mito assemelha-se, olha bem, assemelha-se, porque nós estamos colocando uma coisa parecida com a vida do Sísifo. Tá vendo? Então, ele não se cansava de lutar por uma coisa. Ele queria chegar ao topo, mas ele não conseguia. Então, hoje, realmente, se imita semelhança à vida de muitas crianças que se submetem a árduas jornadas de trabalho a troco de um prato, que eu fiz aqui correndo enquanto dava hora. Opa! De um prato de comida ou de um mísero salário, porque faltou também. Eu, enquanto estava esperando, eu fui fazendo aqui. Então, significa o quê? Que essas crianças, elas se submetem a jornadas incansáveis, né, de trabalho a troco de uma comidinha. Mas será que é isso que ela quer? Tá vendo? Então, será que é isso aqui? Então, quando eu coloco que ela... Você vê que é um trabalho duro esse dele. E as crianças também têm um trabalho duro. Aí, ó, o contexto da redação, que minha redação... Ó, eu coloquei aqui, mas não é de... eu peguei só o modelo, tá? Mas nós estamos fazendo a nossa. Então, aqui, se o nosso tema aqui fosse exploração infantil, do trabalho infantil, se fosse violência contra a mulher, se fosse, vamos pegar o quê? A bebida entre adolescentes, se fosse a produção de lixo urbano, se fosse desmatamento. Então, eu vou fazer para mostrar que isso aqui era um trabalho árduo, né? E que hoje nós vivemos com esse problema também. É um trabalho que, se alguém luta por ele, não consegue. Poderia ser, por exemplo, se fosse... Ordinariamente, esse mito assemelha-se à luta de muitos ativistas em prol do... com a finalidade de defender o desmatamento. Defender, não. De acabar com o desmatamento. Ou então, ordinariamente, esse mito assemelha-se a situação de muitas mulheres em relação aos seus parceiros. Aqui você vai buscar aquilo que você quer. Nesse contexto, dessa forma, não há dúvidas de que a exploração infantil, tá vendo? A exploração infantil no Brasil ocorre devido não só à negligência governamental, mas também à cultura enraizada em muitas famílias, principalmente nas menos favorecidas. Então, quer dizer, esse trabalho das crianças, eu dei duas causas para ele.
governo que é negligente em relação às leis, nós vamos falar depois disso, e depois as famílias que acham que isso é normal. Né? Ah, eu trabalhei quando era criança e não morri, meu pai me botava para trabalhar, e o que que tem? Não tem problema nenhum. E o pior é que a criança acaba achando que isso também está certo. Então, essa introdução é só para mostrar para vocês que aquilo que eu coloco, se fosse, por exemplo, poderia pegar Navio Negreiro, em que Castro Alves mostra a vida dura ou a vida sofrida dos escravos até chegar ao Brasil e depois mesmo aqui, né? Poderia pegar, citar Castro Alves, poderia pegar um outro autor que fala desse trabalho, né, com relação ao trabalho pesado das crianças. Então, eu poderia pegar quem fosse um filme que você viu, mas eu tenho de falar nisso aqui, essa semelhança. Ou se eu pegasse, por exemplo, até teve uma menina que colocou aí, como é que ela colocou, pegou, deixa eu falar, Casimiro de Abreu. Porque Casimiro de Abreu, ele fala, ó, que saudades que eu tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, que os anos não trazem mais, tá vendo? Então, ele tem saudade da infância dele, ele fala, como eram belos os dias, aí é debaixo das bananeiras. Então, ele pensa nele brincando, tá? Então, ele poderia falar, começar com Casimiro de Abreu, aí falava, só que aqui, entretanto, aí já seria uma oposição. Entretanto, essa não é a realidade de muitas crianças no Brasil, né? Devido à exploração no trabalho. Aí, nesse contexto, aí você vai colocar o que você quiser, né? E aí, ó, aqui, como lá foi falado da negligência, cadê? Negligência governamental, eu vou fazer a mesma coisa aqui. A Constituição de 88 garante a toda criança o direito a educação e a liberdade. Todavia, o Poder Executivo não é feito, tá vendo? Aí eu vou fazer isso aqui e aqui para poder argumentar o meu primeiro argumento lá da tese, que é a negligência governamental. Logo se verifica que esse conceito encontra-se deturpado no Brasil à medida que muitas crianças... Aí você vai colocar muitos infantos, vai ficar repetindo a palavra criança, né? E aí você vai acertar isso daí. Aí um outro parágrafo, que é o que foi que nós falamos da cultura, tá aqui também. Aí eu vou, ainda há um grande passo na permanência dos menores em trabalhos que não condizem com sua força física, como se fosse algo natural, tanto para elas como para os próprios pais. No entanto, segundo o pensador e ativista francês Foucault, é preciso mostrar às pessoas que elas são livres. Tá vendo? Então, eu tenho de fazer sempre essa ligação. E depois, a conclusão, tá? Aí, retomando aqui o tema direitinho. Eu acho... Eu vou fazer o seguinte. No material que eu mandei para vocês ontem à noite, se vocês viram, não tem modelo de redação, mas eu vou pegar, eu vou acertar e vou mandar para vocês, porque alguém ainda está com dificuldade. Até teve uma que colocou, aqui não estou escrevendo bem. Então, eu vou mandando para vocês irem encaixando, trabalhando, pegando autores para poder acertar, tá bom? Já deu nossa hora, que agora é mesmo que eu nasci, né? Ó, qualquer dúvida, pessoal, entre em contato comigo, vocês já sabem lá meu e-mail, sabem meu WhatsApp, pode entrar em contato comigo, tá bom? Então, fica com Deus, um beijão para vocês. Querem perguntar alguma coisa? Posso sair, então? Então, beijão para vocês, até terça-feira, tá? Eu vou ver com o Thiago. Parece um lugar lá do Desconflito para mandar atividade. Aí a Vívia estava aí, né, Vívia? João Pedro, os bonitões, não falam nada comigo, doido para conversar com você. Vou chorar. Então, para mandar atividades, tá?
Então, olha, quero vocês com coragem de falar, gente. Fica legal quando todo mundo fala. Beijo. Fica com Deus. Tchau, João. Minha carinha, vocês não mostram para mim seus danadinhos.